Jack desencantou mesmo e marcou 3 pontos numa partida do estadual. O tricolor venceu o Metropolitano ontem à noite na Arena. E um jogador se confirmou como ídolo da torcida. Olha aí. Entre os 11 com a camisa tricolor em campo, tem um que não é de hoje, tem um carinho especial da torcida. É um jogador que é da casa, né? Vamos contar com ele o campeonato todo, né? Vamos esperar que o treinador sempre coloque ele jogando e vamos torcer por ele. Realmente muito bom, não devia sair e ficar no banco. Além de ser joinvilense, né? Um cara que honra a camisa, batalha e desiste até a última bola. Com certeza, Aldair e mais 10 no meu time. O público modesto que veio para a arena para ver o Aldair e o Joinville viu uma atuação nada modesta nos primeiros minutos. Com uma cabeceada do atacante que o goleiro Vilar precisou afastar. O corre-corre na pequena área do Metropolitano mostrava que o Jack estava ensaiando o gol. Entre uma bola e outra, faltava alguém chegar. A característica forte dele é o poder de finalização. Não por acaso, recentemente entrou para a história do clube, marcando o gol de número 3.500 do tricolor. As credenciais são de centroavante. Nessa noite não estava vestindo a camisa 9, mas isso foi mero detalhe. Era ele, Aldair, quem estava livre na intermediária quando o passe de Kaique chegou. Ajeitou e mandou de canhota pro fundo do gol aos 13 do primeiro tempo. Não é a minha questão de jogar de centroavante, né? Mas o professor pediu para mim fazer ali, jogar um pouco mais avançado. E a gente procura se movimentar ali, dar opção, né? Ficar com a bola, ele falou para a gente ficar bastante com a bola. Mas aonde ele pediu para a gente jogar, a gente está dando melhor para o Joinville sair com as vitórias. O gol não assustou o Metrô, que tentou de longe com Jean Moser. E quase chegou ao empate neste lance do Sabiá, que Jonathan afastou com o pé. Aldair estava sedento pelo segundo gol dele na noite e podia ter saído desta jogada ensaiada que Vilar conseguiu espalmar. No segundo tempo, com mais posse de bola, o Metropolitano criou boas oportunidades. Mas quando aproveitou a sobra e chutou para a rede, Sabiá estava impedido. Fim de jogo para a primeira vitória do tricolor no estadual. Joinville 1, Metropolitano 0. Nós sabemos que não fizemos aquela partida bonita, não foi o nosso melhor futebol, mas o objetivo foi alcançado, era vencer o jogo e graças a Deus conseguimos. Quando você trabalha a bola, você joga uma equipe tão forte como o Joinville cria e não faz o gol, a tendência de perder é grande, foi o que aconteceu. Eu acho que o empate seria o mais justo, mas infelizmente é competência. Se você não faz o gol, você acaba perdendo. O Jack volta a jogar pelo catarinense no domingo na Arena em clássico contra o Avaí. O Metropolitano busca recuperação fora de casa, diante do Almirante Barroso.